Hyundai Caoa, a maior distribuidora do mundo. É isso aí, Wolf. Maior distribuidora Hyundai do mundo. Com 5 anos de garantia para você, sem limite de quilometragens. Mas nós vamos começar falando de lançamento, né, Wolf? Lançamento, gente. Olha que coisa linda, hein? Esse carro ficou um espetáculo. Corre para cá, vem conhecer. Hoje o negócio é falar de feirão, gente. Vamos falar feirão. Se quiser conhecer esse carro, vem para a loja, isso tá bom? Isso mesmo, vem para cá. Vamos começar com 0 quilômetro. 0 quilômetro, gente. Tenho condições de pagamentos. Tenho taxa zero em até 48 meses. R$5.000 em desconto se você vir comprar. Desconto de 5 mil. R$5.000 é muito dinheiro, né? Vou dar uma ideia para vocês. Vamos lá. Um HB20 Comfort Style 1.0. Com pertinho. Ar, direção, vidro, trava, roda, airbag, ABS. Um carro desse hoje você compra na praça aí por 47 mil. Certo, tá aqui na Caoa. R$42.700 e ainda tem, vai pagar em 24 parcelas de 744. Você vai dar uma entrada, 24 parcelas de 744. Super feirão pra você, mas é nesse final de semana. Olha, fiquei sabendo que seminovo com desconto abaixo da tabela de até 10 mil reais, é isso? Isso mesmo, loucura, gente, loucura total. Eu tenho 54 carros, eu quero acabar com o meu estoque nesse final de semana. Vem pra cá que eu vou dar uma ideia pra você, ó. Um C4 Palas, aquele top de linha, com xenon, completo 2011, a tabela FIPE 36.700, você vai pagar R$32.900. É feirão nesse fim de semana para você, anote aí o endereço e o telefone, aqui é Francisco José Longo. Francisco José Longo, 201, e o telefone daqui é 3904-0620. Ó, chama a ambulância aí, mandar para um desse corre para cá, ficou vem maluco, cá. Hein?